está, Diogo. Boa prova. Ah, boa prova, malta. Obrigado igualmente. Tive aqui uns problemas de disconnect agora. Espero que não aconteça nada. Oi. Ora, bom dia, pessoal. Bom dia, Vitor. Bom dia a todos. Bom dia, malta. Nós gostamos mais disto do que chocolate. Um minuto de aquecimento hoje, vai doer. Aquecimento, dois sem aquecimento. É, nem um minuto, mas é o que é. Foi o que deu. Bom dia, pessoal. Bom dia, bom dia. Bom dia. Boa prova, malta. Boa prova. Boa prova, malta. Boa prova. Então, vamos para o outro lado. Aquilo onde é que é o primeiro sprint? Alguém sabe? 2.5. 2.5, o primeiro sprint já. Sim. Ou come, ou é já o come, é o sprint. Come.
Sim. Ok. Opa, desculpa lá, não é nada. É o combo. Pois? É o combo. 2,5, 4,1. Estava com a falta de oxigênio. Ainda não aqueci, mas Nuno, está-se a ouvir umas interferências. Elizabeth, não percebi, desculpa. Estamos a ouvir umas interferências. Ok, já desliguei.
Ué, ainda estás no grupo da frente? Fiquei antes de 30. Não deu mais. Não, o Coelho vai aqui na posição 55. Ah, ok, ok. Ok. Para o sprint é 13,5. 13,5. Obrigado, obrigado. É um sprint muito curto. Tem que se entrar com força na rampa que antecede. Depois é sempre a descer. Já sei, já sei qual é, ok. Obrigado. Já sei qual é. Fica até a luz, pá. Falta 2 minutos. Ligou tudo. Mas quando recuperou a luz, ainda estou no jogo, pelo menos. Estou a cá para trás. Ok, agora são 30, 40. Agora.
Thank you.
Quando é que é o coma outra vez? Alguém sabe? Desculpa, lá não fiz trabalho de casa hoje. 24.8. Ok. E ainda mais um pouco. 26.2. Ok. Agora é para falar o que estamos a fazer com o Guilherme. Atrás. É aquela subida agora curtinha, não é? Eu acho que sim, já se vê. Tem aí com
da frente também é o Barbosa, não? Sim, acho que. Olha, nem sei. Acho que sim. Sim, já está tudo roto. No sprint e no combo. Foi duro. Agora é poupar. Até ao próximo. Ficar bem atrás. Sim, estou a tentar. Ficar atrás do Barocho. Eu aqui no meu grupo ninguém sprintou, não fiz nada de jeito. O nosso foi. Eu fui muito cedo, consegui num lugar, mas foi mal, fui muito cedo. E foi mal já. Fiquei a meio, fiquei sem draft. O meu problema foi que eles não atacaram a subida e perdeu-se muita velocidade. Sim, não dá. Logo, está logo. Ninguém atacou mesmo, é estranho. Epá, não, saiu um tipo, depois saí eu, veio-te atrás de mim, basicamente foi isso. Num grupo de 20, é pouco. É pouco, sim. Cuidado com a sua. Cuidado com a sua. Ok, estou a ver.
Bora, Bruno! Atenção, também estão nas lonas! O Rodar está no Discord também? Não está. Não está, o Rodar não está. Acho que não vejo. Eu vou ficar. Como proteger? Tentar ir no grupinho. Não dá, o dinheiro não consegue. Força, Bruno.
Pedro. Aguentaste o grupo da frente? Onde é que estás? No segundo grupo? Estou num grupo, estou. Força! Eu fiquei também sem forças. Não deu. Estás em ponto?
Estou não, a 40. Num grupinho de 5 aqui. Eu em 10. Boa, força. Faz forte. Cuidado, aqui não tem o sprint? Pedro. 28.6. 28.6, então é já agora, foda-se. Eu tenho um pouquinho de tempo. Quarto tempo. Oh, bem jogado, Guilherme. Quarto. Estás em quinto. Eu fiquei em quinto, mas no primeiro grupo. Estás em quinto ainda, acho. Thank you.
Estás no segundo grupo, Guilherme? É, estou na posição 40. Num grupo de 5. 6. Ah, então é o primeiro grupo. Deve ser este. Estamos a 26 do grupo da frente, acho eu. Ah, então ainda falta um bocadinho. Um e meio, então. Ok. Aqui é o Brandão. O primeiro grupo é o Brandão, ó. Olha, agora eu não tenho mais informação. A quilómetro começa ao como? São só dois, não são? Ou são três comes? Ah, já não há mais comes agora? Ah, não sei, já. Ai, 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 respeita a primeira volta. Respeita a primeira meia volta. Ok, continuamos a primeira volta. A verdade é que já vou com 520 acumulado. A prova é de 700 e tal, acho eu. Ah, ok. Pareceu-me que era menos. Mas digam-me lá outra vez que eu não percebi, em quilómetro é que é o quê? Agora fazer, eu já tive o com outra vez. Mas... Agora já? Não, já, ainda não estou no com. Eu já te disse. Esse vai nos 40. Ok. Thank you.
Deve ter mais ou menos 36. Estou agora na meta e vai ser já para começar a subir. 36, 35,5. Já estou a chegar. Está... Vai ser 36,5. Ok. Gostava de ver como é que eu vou subir isto. Quero, quero. Não faço ideia. Começa no outro momento, aos 36. Sim, acho. Ok, mas sim, aos Mais uma vez não consigo. Ai, desce. Está mal por estes slots.
A minha acabou o copo. Fogo.
Está feito, malta. Olha, boa prova a você. Obrigado, eu canto prova.